Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abri-la numa passagem que nós já abrimos ontem em Efésios capítulo 6. Vamos dar continuidade sobre as armaduras de Deus, dando destaque a duas. Ontem falamos sobre a espada do Espírito, que é uma arma de guerra. A palavra de Deus é essa espada do Espírito, a Bíblia. E todas as armaduras que Deus tem nos dado são armaduras no sentido de nos defendermos do nosso inimigo, de defesa. Hoje vamos falar sobre um que é de defesa, que é o escudo da fé. Um escudo que você coloca na tua frente para que os dardos inflamados do inimigo, do diabo, daquele que odeia Deus e odeia você também, para que esses dardos não venham atingir o teu coração, a tua mente, a tua fé. Por isso chama-se um escudo, o escudo da fé que te protege. Então ela é uma armadura de defesa. Ontem falamos sobre a única que é de ataque, que você vai atacar o teu inimigo quando você declara, está escrito, você declara a palavra, porque a espada do Espírito é a palavra de Deus. Mas eu não quero te confundir, tá bom? Ontem falamos sobre isso. Hoje vamos falar, tá na tua tela aí para você já saber direitinho, vamos falar sobre o escudo da fé. Abra tua Bíblia comigo em Efésios 6, mais precisamente no versículo 16. Estaremos então vendo a importância, sabe? Não só a importância, é algo assim que imprescindível. Temos que ter fé. Ora, sem fé não vamos vencer. E sem fé é impossível agradar o coração de Deus, agradar a Deus. Então hoje fique comigo, tá bom? Nós estaremos falando nessa passagem. Eu sei que todo mundo deseja ter uma fé inabalável, forte. Eu quero ter mais, eu quero ser, sabe, aquela mulher de fé. Como Jesus fala, se você tem fé, tudo é possível ao que crê, ao que tem fé, tudo. Não tem nada impossível para Deus fazer quando você coloca a tua fé nele. Amém? Eu agradeço a Deus pela parceria que nós temos com a Nelly Modas e quero dar um grande abraço para ela e agradecê-la por essa parceria tão valiosa. E você pode conhecer bem a loja da Nelly, a Nelly também, através do endereço que está na tua tela e também o número de contato, que é o 9136-3082. Ligar para ela, fazer tua agenda ali para a loja dela, para você conhecer bem tudo que tem de bonito lá e que com certeza vai ficar muito lindo em você. Eu agradeço a Deus também pela nossa outra parceira também, uma outra pessoa que está conosco aqui garantindo, que é a nossa amiga Adriana Oliveira. Ela é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira, aqui em Manaus também. E o telefone de contato da nossa amiga Adriana, da nossa parceira também desse ministério, é o 9119-4274. 9119-4274, e ela também é uma pessoa que é responsável aqui por arrumar o meu cabelo, minhas madeixas, e eu amo o trabalho dela, super recomendo a Adriana. Então, dá uma ligadinha aí para ela, para você marcar também o teu momento no salão dela aqui em Manaus também. Eu louvo a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, aí é Adã, uma igreja forte, atuante, rumo ao centenário. Uma igreja muito impactante, porque ela tem Deus, claro, uma igreja cheia do Espírito Santo, movida por Ele. E eu louvo a Deus pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, quem preside esta igreja. Ela está em toda Manaus, todo o estado do Amazonas, no Brasil e para as nações. Uma igreja missionária também. E dentro dela tem a Faculdade Boas Novas, que pertence à igreja. Ela é um braço forte, aliás, um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, na área da educação,
não somente oferece cursos como teologia, pedagogia, comunicação social, mas muitos outros. E você vai poder conhecer um pouco melhor pelo site que está aí na tua tela para você entrar e conhecer a FBN e também o Instituto de Boas Novas, Instituto de Educação Boas Novas para os mais pequenos, os jovenzinhos, tá bom? Que também podem estudar numa escola que tem princípios muito fortes, cristãos e bíblicos também. Eu louvo a Deus pela tua parceria conosco aqui na Boas Novas. Quando você é um semeador aqui, você está garantindo que muitas pessoas venham receber palavras de vida através da Boas Novas. Ela só transmite vida. Tem muitas emissoras transmitindo lixo, coisas que levam à morte e defendem princípios completamente anti-Deus, antagônicos à boa conduta e saúde da família e princípios da família. É, tem canais aí, tem emissoras que elas simplesmente, sabe, detonam todos os valores. A Boas Novas não. Você pode assistir a qualquer horário. Não precisa tirar teu filho da sala. Não precisa colocar uma censura. Olha, aqui tu não pode olhar, não. Não, a Boas Novas, tudo que sai aqui, que vai ao ar, é coisa saudável, pura, boa. Para todo mundo, toda faixa etária. Portanto, abençoe quem abençoa você. Quem tem valores do reino. E hoje tem muita guerra acontecendo aí fora. Sabe, eu não diria que é bem uma guerra, mas são valores distorcidos, querendo ser assim implantados para nós. Ora, eu rechaço esses valores, porque eu ando pelos valores que está na Bíblia, sabe? E esses valores, por exemplo, agora ultimamente, sobre uma arte, entre aspas, que não é nada de arte, uma criança pequena que está tocando numa pessoa adulta, nas suas partes íntimas, isso é arte? Isso é uma coisa simplesmente, sabe, isso aí está no estatuto da criança, isso é uma coisa que leva até pensamentos, claro, a pessoa que está sendo tocada pode ser um pedófilo, mas mais do que isso, esse gesto, essa atitude que essa criança está sendo exposta vai gerar traumas muito fortes dentro dela, em relação à sua identidade, aquilo que ela pode fazer ou não, aquilo que ela é tão pura, ela é uma criança tão pura, mas está tirando a sua pureza, e isso é arte? Eu questiono esses valores, por isso nós estamos aqui firmes e fortes. A Boas Novas não vai abrir mão e nem puxar para trás, sabe, e falar, não, a gente vai ceder, não vamos não. Nós vamos continuar levando a palavra de Deus, que vai contra esses princípios malignos, só tem um nome para isso, maligno. E hoje nós estamos aqui mais firmes do que nunca, na palavra de Deus. Então, abençoe, semeie em quem lhe abençoa, meu irmão. Você dá tanto crédito, tanta audiência para quem quer destruir tua família, é isso? Então dê crédito e dê audiência para aquele que está aqui, que o Espírito Santo que está nesse canal, nós que somos dele, que falamos a palavra dele, que constrói família. Pense em alguém que é pró-família, o autor da família, que é Deus. Nós estamos aqui junto com ele para abençoar a tua família. Então abençoa também quem lhe abençoa. E você aqui, não estamos pedindo tudo que você tem, não. Uma oferta só, uma oferta para Boas Novas, para garantir que ela, entre todas essas que estão propagando, sabe, mensagens totalmente contra Deus, para que essa que está de pé continue levando a palavra dele, os princípios de Deus, que são de bênção e prosperidade para a tua família e para a minha também. Amém? Está aí deixado o recado? Está claro? Então, de que lado você está? Se posicione, meu irmão. Amém? E nós estamos aqui nos posicionando também. Nós vamos orar com você no final deste programa, tá bom? Então a gente vai orar juntos. E vamos orar para quem? Para o nosso Deus que tudo pode. Um Deus que ouve o nosso clamor. E que quando a gente ora e jejua no mundo espiritual, ele
quebra grilhões, ele quebra fortalezas, ele quebra amarras que você não vê a olho nu, mas está amarrando a vida do teu filho, do teu marido, do teu casamento, dos teus negócios, da tua vida emocional, da tua vida financeira. São grilhões, mas eles caem quando você ora a Deus. Clama a mim, diz o Senhor, e eu vou lhe responder, diz o Senhor, e eu vou lhe anunciar coisas grandes e ocultas, diz o Senhor, que tu não sabes. Mas tudo começa quando você clamar. Clama. Temos que abrir a boca e orar. Amém? E hoje vamos abrir a boca aqui, vamos orar. Eu conto com você, orando comigo, intercedendo comigo. Isso se chama uma oração de concordância. Você vai concordar comigo. Ah, eu vou orar com a pastora Raquel. Bora orar comigo. Nós vamos orar juntos, crendo num Deus que pode todas as coisas, num Deus que é fiel e justo, num Deus que guerreia as tuas causas para te dar a vitória. Amém? Vamos para o nosso intervalo então, rapidinho? Vamos rapidinho, porque nós vamos voltar com você numa passagem de Efésios capítulo 6, tá bom? Não saia daí. Vamos falar sobre a armadura da fé. Se posicione. Deus é contigo. Daqui a pouco mais nós voltamos. Estamos de volta com você neste momento e nós estamos hoje falando sobre algo tão extremamente importante. Eu quero dizer algo hoje para você que está se sentindo um pouco acomodado e se achando assim, esse mundo é tão maravilhoso, tudo está tão ótimo. Olha, Deus te dá bênçãos, Ele te dá paz. Deus te dá uma família, Deus dá coisas maravilhosas. Agora, dizer para você que nós estamos vivendo em dias de absolutamente paz e está tudo muito calmo, isso não é verdade. Nós estamos numa guerra. Nós estamos sempre numa guerra contra o Deus deste século. E quem que é o Deus deste século? O Deus deste século é o diabo, Satanás, que é também chamado do príncipe deste mundo. E tudo que está neste mundo está contaminado por ele. Os pensamentos do maligno está impregnado na ideologia daqueles que não são de Deus. E quem que não é de Deus? Aqueles que não servem a Deus, se submetem à palavra dele, obedecem à Bíblia, amam Deus. O que que eles são então? Eles são anti-Deus. Porque se você não está com Deus juntando e abençoando o reino, você está espalhando, você está lá no território, no campo do inimigo. E essas pessoas com a mente do mundo, ideologia do mundo, filosofia do mundo, as coisas do maligno. Quando eu falo mundo, eu estou falando do pensamento do príncipe deste mundo, que é o maligno. Então é o pensamento anti-Deus. E olha que é perigoso, tudo que é anti-Deus, pode entender bem claro agora. Tudo que é anti-Deus é a favor do diabo. Então quem sabe você está sendo exposto a programas de TV anti-Deus, a favor do diabo. Então o que, que você está fazendo? Você está sentado na tua sala, estou assistindo aqui essa novela, sabe, essa novela é anti-Deus. E ela tem pensamentos do príncipe das trevas. Ela é a favor do diabo. Então você está dando ali, ó, tua audiência, o teu tempo, a coisa que não presta. E mais do que coisa que não presta? As coisas do maligno. É. Então, o que, que Deus está levando a minha boca a te dizer hoje? Porque eu estou aqui debaixo da unção do Espírito Santo de Deus na minha vida. E Deus está falando através de mim para você que nós estamos em guerra. Então não se acomode muito não e fica sentado confortável. Ah, vou assistir aqui um programa, vou aqui. Cuidado com o que você está abrindo a tua mente para guardar. A tua mente, ela capta tudo. E se você colocar uma coisa que é anti-Deus, vai estar lá na tua mente.
E tudo que é ante Deus é pró-Satanás. E você quer isso na tua mente? Dar guarida a algo que fortalece ele, as trevas? E o que as trevas fazem? Elas querem te matar, roubar tua família, destruir tudo que você tem. Aí você fica dando trela e dando espaço e dando na tua mente, no teu coração, no teu intelecto, no teu tempo, nas coisas, no teu lazer, coisas que denigrem a tua paz, a tua família, os valores. Então pare e pense um pouco. Nós estamos em guerra. E Deus fala para nós que quando a gente está em guerra, a gente tem que ter armaduras adequadas. E Ele fala aqui muito claro, eu estou aqui um pouco repetindo o que eu falei ontem, mas não tem problema. Porque se a gente pudesse pregar durante uma semana, um mês, essa mesma passagem, seria maravilhoso. Seria maravilhoso. Então não é nada demais a gente voltar para a mesma passagem e dizer aqui, porque não é eu que estou voltando, é o Espírito de Deus que está me levando aqui a falar sobre isso. Efésios 6 é uma carta muito poderosa escrita pelo homem de Deus chamado Apóstolo Paulo. Ele escreve para uma igreja igual você e eu, que somos parte de uma igreja, que estamos ali contra, lutando contra os valores deste século, do Deus deste mundo. Lembra quem que é o Deus deste mundo? Quem que é o príncipe? É Satanás. E ele quer impregnar a mente de todos com a filosofia dele, pensamento dele e valores malignos dele. Nem vou pôr para cima, não. Eu ponho para cima porque está nos ares ali, está assim nos lugares altos aqui. Por isso que ele não gosta das boas novas, porque boas novas também entra nos lugares altos, a transmitida, não é? Via a TV, que são os em lugares ali, não é? Satélite altos, onde ele quer dominar. Mas as boas novas têm entrado para levar justamente isso, boas novas. Quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Sede você e eu fortalecidos em quem? No Senhor. Quem que é o gerador da minha força? Deus. Se eu não tiver Deus na minha vida, eu não tenho força. A minha força, ela tem uma fonte, ela nasce em Deus. Deus é a força, é a fonte da minha força. Ele é a origem, ele é o que me dá força. E ponto final. Por isso que ele está dizendo aqui, bem explícito. Quanto ao mais, sede fortalecidos em quem? Em Deus, no Senhor e na força do poder dele. Revestivos de toda a armadura de Deus, porque você está em guerra. E você vai revestir de toda a armadura de Deus para o quê? Para você poder ficar firmes contra as ciladas do diabo. Porque o diabo tem muitas ciladas contra você, tua família, teus projetos, tua vida, teu ministério, tudo que você tem. E você às vezes não percebe, mas estão lá. E como é que você vai vencer essas ciladas do teu inimigo? Estando firme em Deus, posicionada na palavra, crendo em Deus, orando, vivendo para Deus, ali você está seguro. E aqui a Bíblia diz que vou revestir de toda a armadura de Deus, por quê? Para me ficar forte contra as ciladas, mas eu tenho que ter as armaduras de Deus. Porque a minha luta e a tua luta não é contra o sangue e a carne. Eu não estou lutando contra o meu marido, contra a minha sogra, contra a minha irmã, minha cunhada, meu irmão, minhas amigas, pessoas que me feriram possivelmente, porque quem mais nos fere são aqueles que estão mais próximos de nós, que são nossos familiares. Mas a nossa guerra não é contra eles. A Bíblia fala que nossa guerra é sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso. Olha como que ele descreve o mundo que você tanto ama, é tão bom, esse mundo é tenebroso. Não se encante muito com esse mundo, não. Não fique encantada com os prazeres passageiros que ele lhe oferece. Desencanta, meu irmão. Deus está falando com você hoje. Desencanta, minha irmã. Achando que esse mundo é tão maravilhoso. Não é, não. A Bíblia declara que este mundo é um mundo tenebroso e nós não temos que ter parte nele.
Nós estamos vivendo, a gente tem sociedade, a gente come, restaurante, a gente sai, estuda, escola, tem amigos, nós moramos aqui, ninguém é extraterrestre não, a gente mora aqui. Mas isso é uma coisa, residir, morar, estar. Outra é eu me apegar aos valores dele e achar ele tão maravilhoso, porque ele não é. Ele é um mundo tenebroso. Comece a enxergar isso com os teus olhos espirituais. Se você não enxergou, peça a Deus que ele abra os teus olhos agora. Agora. Deus abre os teus olhos agora, para você ver o mundo que você está vivendo. É um mundo que nós temos que lutar contra os dominadores deste século tenebroso, deste mundo tenebroso. Contra as forças espirituais do mal, nas regiões celestes, é lá em cima. A guerra é lá. Por isso que o inimigo fez de tudo para Boas Novas nunca ter existido, mas era o plano de Deus e ela existe porque ela entra nos lugares ali, retransmitindo ali, onde tem satélites, lugares altos, ela vai entrando. Deus uma vez me deu uma visão muito tremenda, um sonho, uma visão fortíssima. Quando começou o ministério abrindo a Bíblia, que é a palavra entra nesses lugares e ela tira todos os sofismas, vai quebrando incredulidade nas mentes das pessoas. A palavra de Deus liberta de sofismas, de encantamentos, de bruxaria. A palavra de Deus fala que conhecereis ela, a verdade, e ela vos libertará. A palavra de Deus é poderosa. E ela vai entrando nas famílias, nos lares, via TV, via né, o som, via a televisão. E aqui está dizendo para nós, olha só como que isso é forte. Que esse sonho que Deus me deu foi um sonho visão. Eu falei para minha mãe, a mãe é mulher de Deus, eu falei, isso aqui foi uma visão de Deus. E é uma visão muito real. Eu sonhei que as primeiras semanas do Abrindo a Bíblia, eu sonhei que eu estava sobre, tinha uma grande cidade, eu estava assim num lugar mais alto, e eu estava podendo ver uma cidade assim tipo Manaus, mas em cima dela tinham coisas horríveis. Eu comecei a ver aquelas coisas assim, assim embaranhadas, assim horrível, era para ser um monte de cobras, peçonhentas, e claro, aquilo eram demônios, Deus me revelou, eram demônios sobre a cidade. Mas daqui a pouco, pelo poder da palavra que sai pelas Boas Novas e entra naquele mundo espiritual, de repente, como se fosse um papel filmito, aquela coisa invisível amarrou todos aqueles cobras nojentos que estavam querendo cair sobre a cidade. Elas estavam quase que caindo assim, iam cair para destruir mais. Quando sair aquela palavra, que era a palavra de Deus, é como se fosse um filmito assim, em volta daqueles demônios, amarrando eles. E mais do que isso, Deus me mostrou naquela visão, aquela coisa que estava sendo amarrada pelas próprias mãos de Deus, além de ser amarrada, foram tiradas, saiu, para que não caísse sobre aquela cidade. Isso é poderoso. Sabe o que é isso? Uma visão que Deus me deu do poder da palavra dele. Quando ela entra no mundo espiritual, ela amarra as malignidades, ela vem contra o maligno e a mente das pessoas que estão amarradas são libertas, porque aquele que é maligno está sendo atado pelo poder da palavra de Deus, pelo poder de Deus. Por isso a palavra de Deus diz em João capítulo 8, versículo 32, conhecereis a verdade vos libertará. E se, pois, o Filho vos libertar, no versículo 36, verdadeiramente sereis livres. Então Deus levanta Boas Novas para entrar nesses lugares, mas aí nós estamos lutando também. Não pense que é só Boas Novas levando a mensagem. Você tem que vestir as tuas armaduras. Olha o que diz aqui para você e para mim. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, toda. Não põe só uma, não. Põe toda, completa, para resistir no dia mau, porque os dias são maus. Depois de teres vencido tudo, permaneceres inabaláveis. Estáis, pois, firmes, cingidos com a verdade. Cingido com a verdade. Aqui é um cinto, aqui acima do teu abdômen. Você vai ser cingido com a verdade de Deus. Cuidado com a mentira.
Ai, vou mentir aqui rapidinho, cuidado, porque qualquer mentira não existe pequenininha nem grande, é mentira. Então limpa toda mentira da tua boca, do teu coração. Nós não podemos ser compromissados com mentira. Crente que mente é fraco. Crente que tem hábito de mentir está com o pé lá no lado do inimigo e o outro está fraco, está dividido. Cambaleia assim. Você quer ser forte nas suas orações? Então para de mentir. Se você não pode fazer uma coisa, eu não posso. Se você não está no lugar, eu não estou. E se você não pode estar, diga por quê. Mas nunca minta. Mentira não é de Deus. E mentira lhe enfraquece. Você quer uma oração forte? Para de mentir. Porque tem pessoas que estão orando, orando, oh Deus, ouve minha oração. Mas está mentindo? Então o pecado enfraquece a tua oração. Cingido com a verdade, seja verdadeiro, honesto em tudo. Deus está falando com você, querido, vestindo a couraça da justiça. Aqui a couraça é no peito, né? É um lugar onde se encontra a alma. E Deus quer te justificar, porque Ele já morreu por você, para te salvar. Aqui é um lugar que às vezes é muito, muito vulnerável. O coração deve ser mantido limpo, justo, justiça. Não se junte com coisas injustas, com pessoas injustas, atitudes injustas. Sabe, a falta de perdão é uma atitude injusta, porque Deus te perdoou. Você é injusto quando você não perdoa o teu próximo. Então vista essa armadura, vista todas elas. E agora vamos chegar naquela que Deus está falando para a gente, mas a gente vai ter que ir para o intervalo. Mas quando voltar desse pequeno intervalo, a gente vai falar, calçar os pés com a preparação do Evangelho. Você conhece a palavra? Então ande nela, firme nela, embraçando sempre, é aqui que eu quero chegar, o escudo da fé. Porque esse escudo vai proteger você. É o escudo da fé. Fé guarda você. Você sem fé fica fraco e fica vulnerável a qualquer tipo de ataque do teu inimigo. Um crente sem fé, o inimigo vem, deita e rola em cima dele. Apronta. Deixa ele cabisbaixo. Deixa essa pessoa revoltada. Deixa essa pessoa desesperada, medrosa, ai, sufocada. Cadê a fé? É porque não usou o capacete, não usou o escudo da fé, com a qual você pode apagar todos os dardos inflamados do inimigo. Está ali. O escudo vem contra o inimigo, vem os dardos, apaga, bate, apaga, bate, apaga, bate, apaga. Porque a fé não permite que o inimigo entre na tua alma com esses pensamentos e dardos na tua mente também. Ele não pode, porque está ali. Na realidade, é aqui na alma, te protege aqui, porque a tua mente está guardada com o capacete da salvação. Por isso a tua fé tem que ser guardada em Deus. Por isso que é tão importante hoje, eu vou dizer de novo a experiência que eu tive essa semana retrasada, algumas semanas passadas, eu estava pela madrugada orando na minha sala, e eu estava um pouco cansada aquele dia, muita luta, luta. E a minha fé estava assim, estava cansada. E daqui a pouco o Espírito Santo falou uma palavra para mim. Ele disse para mim, armaduras. Checa tuas armaduras, minha filha. Tu precisas dar uma checada na armadura da fé. Porque o inimigo está vindo contra a tua fé. E naquela manhã eu orei, Jesus, eu quero essa armadura aqui, presente, a armadura da fé. E Deus me deu grande vitória naquela oração, porque eu usei a armadura da fé. Comecei a orar, Senhor, a armadura da fé, porque o inimigo está vindo com dardos para poder extinguir, para enfraquecer a minha fé. E sabe uma das coisas que enfraquece a tua fé? É quando você duvida. Quando você duvida do que Deus vai fazer na tua vida, as promessas, ai, será que Deus pode? Será que vai acontecer? Tira isso, isso é dúvida. O inimigo já atingiu você com essa dúvida. Incredulidade. Você vai falar, não, armadura da fé, eu creio nas promessas que estão na palavra.
Eu creio no que Deus está falando aqui. Eu creio que Ele vai fazer infinitamente mais. Eu creio quando Ele diz que tudo é possível que crê. Eu creio quando Ele diz, eis que estou convosco. Eu creio quando Ele diz que Ele veio para destruir as obras do diabo. Eu creio quando Ele diz que onde abundou o pecado, superabunda a graça. Eu creio quando Ele diz que Ele perdoa os pecados e o purifica de toda injustiça. Eu creio quando Ele diz, haverá coisa demasiadamente difícil para mim, diz o Senhor. Eu creio quando Ele diz. Fé. Já estou parando aqui. Nós temos um pequeno intervalo. Nós vamos mesmo, tá? Mas a gente vai voltar também com você nesta passagem de Efésios 6. Fique ligado, versículo 16, porque vamos falar agora sobre o escudo da fé. É uma armadura que você precisa muito ter ela, especialmente nos dias que nós estamos vivendo. Se aqui, há 2000, quase 2000 anos passados, um pouco menos, quando o apóstolo Paulo escreveu essa palavra, precisava-se, imagina hoje. Amém? Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você hoje falando sobre as armaduras, especificamente a armadura da fé. Nós falamos aqui um pouquinho antes sobre a armadura, sobre o capacete da salvação, né? É um capacete que protege a tua cabeça, no sentido de proteger a tua mente. A salvação que você tem em Cristo Jesus é a tua proteção. Ela protege a tua mente, o teu cérebro e os teus pensamentos. Porque onde que você pensa? É aqui, na cabeça, na mente. Então o capacete de salvação te protege. O que que é o capacete da salvação? É a certeza da tua salvação em Cristo Jesus. Para quando o inimigo vir com dúvida, com incerteza, você fala, não, eu tenho a certeza da minha salvação em Cristo Jesus. O capacete da salvação guarda a minha mente, porque o inimigo sempre vai querer fazer você duvidar. Ah, será que Jesus me salvou? Será que eu sou salvo? Será que eu estou em Cristo? Ora, você tem esse capacete, é importante você colocar ele aqui no mundo espiritual. Porque ele guarda a tua mente de todo tipo de dardo inflamado do teu inimigo quanto ao teu ao lugar que você ocupa, que você está em Cristo. Você é salvo em Cristo Jesus. E te guarda de todos os tipos também de inseguranças e outras obras que o inimigo quer colocar sobre você. Vamos voltar agora para o que nós falamos de hoje, nossa proposta. A nossa proposta hoje é falar sobre o escudo da fé. Olha só, o escudo da fé é algo para proteger você contra as acusações de Satanás. Ouça bem, Satanás é o acusador dos irmãos. Ele acusa você 24 horas perante Deus. Olha lá! Olha Raquel, olha fulana, olha o que fulano está falando, olha o que fulano está fazendo. Quem está te acusando diante de Deus? Satanás. Aonde que está isso? Está na Bíblia. Aonde na Bíblia? Está em Apocalipse, no capítulo 12, no versículo 10. Se você quer dar uma olhadinha, abre a tua Bíblia no final da Bíblia, no último livro, que é Apocalipse, capítulo 12, versículo 10. Fala que Satanás é o acusador dos nossos irmãos. E ele quer lançar dardos inflamados para promover dúvidas na tua mente. Ele quer promover não somente dúvida através desses dardos, mas medo também. Olha que inimigo! Ele quer promover insegurança, ele quer promover aqui sobre você dúvida, para você ficar duvidando se Deus é Deus, se Deus te ama, se você está bem. É, Satanás coloca esses dardos de dúvida na tua mente. Será que Deus falou isso mesmo? Será que é isso mesmo? Com serás e serás e serás. Isso tudo é dúvida.
Satanás joga isso contra você. Mas não é só dúvida, ele lança medo, para você ter medo, pânico, insegurança e também culpa. Ele ama te acusar, fazer você se sentir culpado. Ah, eu sou culpado, eu fiz isso. Quem sabe você cometeu um crime, uma maldade, uma coisa terrível. Ele quer te culpar. Mas se você já pediu perdão para Deus, nenhuma condenação mais existe para aqueles que estão em Cristo Jesus. Romanos 8:1. Então você não é mais condenado, mas o teu inimigo sabe que você já foi perdoado. Mas mesmo assim ele vem na tua memória, daquele aborto que você cometeu, que você já pediu perdão para Deus, já foi perdoado por Deus. Porque ele perdoa os nossos pecados. Porque ele é fiel e justo, mas o inimigo não está satisfeito que você foi perdoado. Então ele vai colocar culpa, ele vai colocar um sentimento de medo, ele vai colocar um sentimento também, não só de medo e de culpa, mas também de dúvida. Então esses são os dardos inflamados. O que te protege disso? A fé. A tua fé em Deus inabalável, que é o escudo da fé, vai rechaçar. Vai bater e vai voltar. Dúvida? Aqui não. Cai fora. Medo? Aqui não. Fé. Onde há fé, não pode haver o medo. Aonde há fé, não pode haver o sentimento de culpa, porque você já foi justificado em Jesus. Aonde há fé, não pode ter esse sentimento de culpa, de medo e de dúvida. Porque a tua fé em Deus vai rebater todos eles. Por isso que é importante, quando você estiver orando, numa oração de guerra. Estou falando com pais e mães que estão intercedendo por filhos. Pais e mães que estão intercedendo por familiares. E você está guerreando pela salvação dele. Nessa hora que você se dispõe para orar pelas madrugadas, orar de manhã, orar à tarde, orar, interceder, o inimigo vai se levantar. Com ódio de você, porque você está orando para aquela pessoa ser liberta. E quando você ora, Deus liberta, aí ele vai perder o inimigo. Então ele vai vir contra a tua fé. Te prepara. Ele vai querer colocar acusação, medo e culpa. Mas você vai estar ali firme. Não, mas o Senhor me deu as armaduras. Aleluia! Eu tenho a armadura da fé, o escudo da fé. Não tem para o inimigo. Capacete da salvação, espada do Espírito, está escrito. Foi com essa espada do Espírito que Jesus venceu o inimigo dele. O que é a espada do Espírito? A Bíblia, a palavra. Jesus falou, está escrito. Com a palavra, ele rebateu o maior inimigo de Deus e você também vai vencer assim. Por isso é importante nós termos este escudo, guardando a nossa fé. A fé, aqui, é uma armadura invisível. Olha que tremendo. Sabe, você fala, mas olha, é a armadura da fé. Sim, é a fé. É uma armadura chamada fé. Esquece a armadura. Só lembra da fé. A fé está em volta de mim. É uma armadura para mim. Essa fé é uma armadura invisível que rebate essas falsas acusações do teu inimigo. Porque são falsas, você não tem mais culpa, você não tem para que ter medo, você não é condenado, você não deve ter dúvidas, mas o inimigo vai querer colocar isso. Aí vem o quê? O escudo, aqui, olha só, vem o escudo chamado fé. Aí quando ele está lá, você está com fé, essa fé na tua vida, que é o teu escudo, vai rebater. Vem a incredulidade, vai embora. Vem a dúvida, vai embora. Volta para o inimigo. Vem o sentimento de culpa, de medo. Mas Deus te dá esta fé. Quem sabe hoje você, ao orar por um filho, você está com medo. Medo que o inimigo vai fazer tudo o que ele quer na vida daquele filho. Vai arrancar aquele filho dos braços de Deus. Eu estou com medo. Não tenha. Porque Deus te dá uma fé para crer que maior é Ele, para resgatar o teu filho, a tua filha. E Deus resgata quando alguém se coloca na brecha. Tem alguém na brecha aí? Levanta a mão comigo, a minha está aqui. Eu falo para Deus, Deus, eu estou aqui, Senhor. Eu estou na brecha pela minha família. Eu estou, Senhor. Eu sou intercessora, eu sou. Então, querido, não tenha medo. Se você está na brecha, veste as tuas armaduras. Mas o medo vai ter que cair.
porque a armadura da fé está entrando em ação. E onde tem fé, o medo bate e volta. Por isso, quando você orar, não tenha medo. Você já está orando, você já está clamando a Deus. E está falando, Senhor, quebra os grilhões naquela mente, resgata. Senhor, limpa, Senhor, sabe, entra ali com providência, liberta. E Deus vai agir quando alguém está orando. Olha, Deus ama o coração intercessor, porque é o coração mais próximo do coração dele. Sabe por quê? De Jesus. Porque Jesus é intercessor. É, Jesus intercede por você ao Pai. É o ministério dele. É o ministério do Pai, do Filho. É o ministério que Jesus ama, é o que ele está fazendo. A Bíblia diz que ele está intercedendo por nós ao Pai. Ele está à direita do Pai, ele é o nosso advogado. Então, quando você está intercedendo por alguém, você está advogando por aquela pessoa. Olha, Senhor, eu estou intercedendo pela essa causa. Ele está errado, está com esse problema. Mas, Senhor, tem misericórdia dele. Senhor, tem misericórdia, tem misericórdia, tem misericórdia. Senhor, na tua bondade, levanta, Senhor. Mas não tenha medo, porque Deus está ouvindo a tua oração. Aleluia. Não tenha medo. A armadura da fé veio para isso, para te proteger de todas as artimanhas do teu maior inimigo. Agora, cai na real. Você está em guerra. Para de se ficar acomodado assistindo o lixo que entra na tua sala, da televisão. Desliga. Porque você não pode estar com a mente compromissada. Tua mente tem que estar em Deus, na palavra. E aqui é uma palavra que eu quero dizer para você agora, que Deus está colocando no meu coração. Cuidado com o que entra na tua mente. Muito lixo. Aí você fica desnorteado. Pouca palavra. Você passa pouco tempo lendo a Bíblia e muito tempo assistindo lixo. O que vai predominar na tua mente? Me diz. Se você gasta tempo olhando lixo, vendo lixo, acolhendo lixo e passa uma hora só, ou meia hora, ou 20 minutos na Bíblia, o que vai pesar mais na tua mente? Passa mais tempo com as coisas de Deus, olhando a palavra, escutando hinos, louvando Deus, com programação de Deus, que tem muito programa bom, não só a Boas Novas, tem outros canais evangélicos também. Eu sou da Boas Novas, né? Vou puxar aqui a sardinha, porque Boas Novas é o melhor canal de TV evangélico, amém? Vocês podem rir, mas é verdade, porque leva a palavra de Deus. Ou você pode escolher também assistir lixo e se alimentar dele. E quando você se alimenta de uma coisa ruim, você arrota. Então o que vai sair de você? Vai sair lixo também. Das tuas piadas, das tuas palavras, da tua maneira de pensar, é só lixo. Sabe por quê? Porque você está alimentando a tua mente lá no camburão do lixo. Palavra de Deus para você hoje. Não fica cara feia para mim, não. Porque Deus está falando com você que está aí do outro lado dessa TV. Então, o que você está se alimentando? O que fortalece a tua fé? Você quer saber? Venha comigo, está aqui. A Bíblia diz tudo. Não tem nada escondido aqui. Olha o que diz Romanos capítulo 10. Romanos capítulo 10, versículo... O versículo... 16 fala assim, mas nem todos obedecem ao Evangelho, como diz Isaías. Senhor, quem acreditou na nossa pregação? É, tem gente que assiste a Boas Novas e não acredita. E assim a fé vem pela pregação, e a pregação pela palavra de Cristo. Como é que você tem fé? Você tem fé pelo ouvir a palavra de Deus. É ali que nasce a tua fé. A fé nasce quando você ouve Bíblia, não quando você ouve novela das oito daquela TV esgoto que tem por aí, que só tem lixo. E outras também. Que fé você vai ter? Que fé você vai ter, te pergunto? A fé vem pelo ouvir a palavra que sai da Boas Novas, que já tem um nome, Boas Novas, que leva à salvação. Então hoje, cuidado com o que você está entrando na tua mente. A fé vem pelo ouvir, por isso que é bom ir para a igreja, ouvir a palavra. Ouve DVDs, ouve no teu celular.
Ouve na Boas Novas, lê a Bíblia, se, sabe, pega literatura boa, coisa que vai alimentar você. E não aquelas revistas imundas que talvez você tenha escondido no teu guarda-roupa de pornografia. Queima aquilo, destrói, porque aquilo está entrando na tua mente, está enfraquecendo a tua mente. Amém? Lembra-se, as armaduras têm que andar também com o coração que está diante de Deus. Coloca teu coração diante de Deus e peça: Senhor, eu quero as tuas armaduras para eu guerrear. A gente não pode guerrear estando sujo, estando com características do nosso inimigo. É em santidade que a gente guerreia, com o escudo da fé. Eu vou terminar aqui só dizendo mais uma vez para você o que, que o escudo da fé significa. Para você que talvez tenha chegado agora no programa, né, um pouco atrasado, olha só, o escudo da fé fala para nós que Satanás é o nosso acusador, te acusa diante de Deus. Ele quer lançar fardos, ele quer lançar dardos inflamados contra você, para provocar na tua mente dúvida, medo e culpa. Quando você coloca o escudo da fé, você vai lutar contra este medo que ele quer colocar em você. Ele não vai conseguir, porque a fé está sobre a tua vida. E aonde a fé está, o medo vai embora. Aí o inimigo vai colocar culpa, não tem jeito, porque aonde você está em Cristo, a fé, vai também a culpa vai voltar para o inimigo. E também o sentimento de acusação que ele coloca. Por isso é importante hoje você vestir a armadura de Deus, em nome de Jesus. Amém? Que o Senhor tenha falado ao teu coração hoje, que você possa entender que o mundo jaz no maligno. Fique encantado com esse mundo muito não, tá bom? Desencante, porque a Bíblia diz para nós isso, estamos em guerra. Mas sabe de uma coisa? O maioral está do nosso lado, Deus. Maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo, que tem a mente do mundo, que tem os pensamentos do mundo. Maior é Deus. E a TV Boas Novas pode parecer tão pequenininha perto dessas outras TVs tão grandes, né? Mas maior é Ele que está com ela. Pense nisso. Para você que está rindo, pense nisso. Maior é Deus. O maioral está com a pequenininha, que pode ser a TV Boas Novas. Maior é Ele que está conosco do que aquele que pode estar lá naquelas grandonas, que está no mundo, que tem a mente do mundo, os valores do mundo, os valores pervertidos em relação à família, em relação a tudo que se diz a nós. Maior é Deus, e nós estamos com Deus, e Deus está do nosso lado. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Se você puder, leia Efésios 6 hoje. Tarefa, hein? Leia Efésios 6. É curto e vale a pena. E deixa Deus falar com você. Daqui a pouco mais nós voltamos em oração. Nós estamos de volta com você, nós vamos orar neste momento com Manuel de Jesus por uma resposta positiva de um grande negócio. Você já entregou nas mãos de Jesus? Se você entregou nas mãos de Deus, eu creio que Deus está orando por você, está lutando por você, amém? Confia em Deus, a gente está orando com você também, Manuel, orando com a Jarina pela sua saúde, está esperando o resultado de exame. Vamos orar porque Deus é fiel e Jesus fala que Ele, pelas suas pisaduras naquela cruz, Ele te dá cura também, amém? Temos que crer que Jesus é o mesmo ontem, hoje e sempre será, e Ele cura. Irene, aqui de Manaus também, do Japinândia, pela sua saúde, pois está enferma.
essa palavra para você também, Irene. Jesus cura. Amém? E nós vamos orar pelo Sandro, pela sua saúde também, pelas suas finanças e por toda a sua família. Euricélia, vamos orar por ela. Ela é aqui do bairro do Coroado, aqui em Manaus, pela sua família e por seu esposo, o Márcio, para que o Senhor venha o libertar da opressão maligna. É, a opressão maligna é algo maligno mesmo, mas você... Euricélia, se você conhece Jesus, e eu creio que você conhece, você pode ser uma intercessora para o seu marido e pedir a Deus, e orar, e jejuar por ele, e clamar o poder de Deus, o poder que liberta. O sangue de Jesus tem poder para libertar teu marido, quebrar os grilhões da malignidade. Precisa de um intercessor. Se levanta, se posicione como uma intercessora, você mesma, e ore por ele. Amém? Se consagre, faz a consagração, jejum, vai na tua igreja em grupos de oração, se ali, opa, tem alguém orando, eu tô lá, vou orar também. Tem jejum acontecendo, tô naquele grupo de jejum. Corra atrás, faça a tua parte para que Deus venha honrar você, as tuas orações, e venha libertar completamente o Márcio. Nós cremos. Pai, em nome de Jesus, dá sabedoria à tua filha, que ela seja uma guerreira, e ela venha orar pelo seu esposo, e ele seja liberto pelo teu poder. Nós oramos pela Irene, pela sua saúde, pela Jarina, pela sua saúde, pelo Manuel, por esses empreendimentos, desse grande negócio. Tu és fiel, Senhor, e Tu podes fazer infinitamente mais do que Ele está lhe pedindo, Pai. Nós oramos pelo Sandro, pela sua saúde, suas finanças. Estende a Tua mão de poder e cura nesta hora, Senhor, sobre todos os que estão enfermos nessa hora. Se tem alguém enfermo nesta hora, que essa pessoa pode estender a mão dela para Ti e agora receber cura, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém, amém, amém. Tudo é possível ao que crê. Obrigado, Senhor, pelo escudo da fé, pelo capacete da salvação, pela espada do Espírito que Tu tem nos dado, todas as outras armaduras também, em nome de Jesus, amém, amém. Amém. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir. Ele é fiel. Fique na paz.